my soul carries all I know. Who can take my hand in the flight? Aço faiscante. Ha! Nunca vi ninguém usar um desses como transporte. É assim que eu chego em Ocásia? Sim, geralmente, mas não hoje. Ainda não. E por que isso? É que o vão, o vale inteiro, está infestado de máquinas. Sei lidar com máquinas. Eu sei que sim, mas tenho ordens expressas para não operar até que o apito lá em Minéria dê o sinal de que está seguro. Olha, eu não vim até aqui só pra ficar parada esperando. Eu mesma vou fazer esse bonde descer, se precisar. Ora, mas aí, quem que içaria ele de volta? Tá. Só que, se alguém perguntar, é melhor dizer que você me forçou. Vejo fumaça, mas pouca atividade. A fumaça deve estar vindo de alguma coisa que as máquinas destruíram. Quanto ao silêncio... Uma paralisação em vigor por causa de toda a confusão. Que tipo de máquina tá causando o problema? Das ruins e muitas delas. O nome delas é Presa Brava. O esquisito é que elas não são nativas do vão. Elas só apareceram assim, nada. Vocês não têm caçadores? Nós temos sim, mas nenhum que queira peitar o Olvan, o chefe de Minéria. Ele é autoproclamado. A paralisação foi ideia dele. Bom, então, eu tô aqui de passagem. Tô a caminho da embaixada. Você devia ter dito. Isso não vai acontecer tão cedo. Do que você tá falando? Ouviu isso? É a sua resposta. Quem é esse? Clérigo do Sol Card. Eu desci ele ontem, uma hora antes do problema com as máquinas começar. É um homem muito importante. Segundo aquela embaixada em Ocásia, era para ele estar no comando. Ha! Ótimo. Se não me obedecer imediatamente, o Rei Sol ficará sabendo da sua insolência. Graças a você, fui forçado a passar a noite tremendo numa barraca, exposto a ataque. Eu podia morrer. Eu não posso ter transporte, mas já essa... O quê? Essa nora, essa selvagem? Saia, atrevida. Voades, é a Eloy.
Erudito Vuadis. Eloy, sabe, a salvadora de Meridiana. Sério? Bom, isso diminui o insulto, eu acho. Tô a caminho da embaixada em Ocásia. Até onde sei, você também. É, não com esse vale infestado. E então, Araman proclamou os clérigos do sol, muito preciosos e dignos de proteção, viu? Escritura. Eu seguirei para Ocásia quando o capitão da vanguarda me disser que o caminho está limpo. Nem um segundo antes. Beleza. Aliás, o capitão é meu amigo. Onde tá o Erend? Seria ótimo falar com alguém mais interessado em agir do que em recitar. Vuadis. Erudito Vuadis. Erudito. Vuadis mandou Erend e a outra vanguarda ao nascer do sol para limpar o caminho. E assim a Aurora. Ei! Sigo o vale, então? É, iam checar as ruínas à margem esquerda por pistas. Começa de lá. Ok. Eu soube de uma paralisação. Onde dá pra melhorar a armadura? Aposto que o ferreiro de minério te deixaria usar a bancada dele. Quanto aos presa-bravas, talvez seja útil fazer umas flechas ácidas. Dá pra furar os cilindros e derrubá-los rapidinho. Obrigada. Vou achar o Erend e trazê-lo de volta. Ei! Aonde pensa que vai? Até o alto do morro? Ficar em segurança? Não. O operador tem ordens expressas. Nenhum passageiro até soarem o apito. É isso aí. É bom começar a girar. Ora. Joruf, poderia acompanhar o erudito até Minéria e me esperar por lá? É pra já. Vou achar o Erend e ajudar a liberar o caminho. Mas depois disso, chega de desculpas. Ocásia. Embaixada. Se assim for a vontade do sol. E vai ser. Confia em mim. Preciso achar o Erend. Mas seria bom ir à Minéria antes para melhorar o meu arco.